Fala, meu povo bonito, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Bom, pessoal, tá dentro aqui pro canal, mais um videozinho de React. E essa também é mais uma recomendação que vocês pediram pra poder trazer aqui no canal. Vocês pediram pra poder trazer esse som específico do Ragnar Edits, que é Vikings Edits, os filhos de Ragnar, Vingança em nome de Ragnar Lothbrok, dublado, né, português Brasil. Vamos ver como que tá esse som aqui. Igual eu comentei com vocês aqui nos nossos reacts aqui, que eu já fiz vários reacts de Vikings. Eu assisti Vikings até a terceira temporada. Vocês falaram para mim que eu parei na terceira temporada. Então, tem muita coisa ali que eu não conheço. Alguns dos filhos eu não conheço, não vi eles grandes, alguns deles, né? Então, só o que a gente reagiu aqui no canal mesmo. Então, vamos ver como que vai estar esse som que vocês falaram que seria interessante trazer. Que essa, se eu não me engano, foi a única vez que os filhos se reuniram, né? Em prol de um ideal e tudo mais, antes de brigarem entre si, se matarem, literalmente, pelo que a gente viu aqui nos reacts, né, que a gente fez no canal. Então vamos conhecer um pouquinho mais da série, né, em si e dos filhos dele, e vamos ver como que tá esse som. E pessoal, como de costume aqui no começo do vídeo, eu peço pra vocês deixarem um like aqui embaixo, se inscrevam no canal, compartilhem esse vídeo com a galera que vocês sabem curta esse tipo de conteúdo. A gente tá metendo chegar a 3K de inscritos, e para tornar essa meta, esse objetivo uma realidade, eu conto com a ajuda de vocês. Infelizmente, o nosso canal ele ainda não é monetizado, então se vocês puderem e quiserem fazer alguma doação aqui pro canal, saiba que eu vou agradecer de coração. Aqui a gente tem um QR Codezinho com uma chave Pix, na descrição também a gente tem essa chave Pix copiada e colada, então se vocês puderem ajudar, saiba que eu vou agradecer muito. Sem mais enrolações, bora chamar a vinhetinha e ver de qual é que é isso aqui. Let it go, meu povo. Vamos dar o play e ver de qual é que é isso aqui. Onde está Ragnar? Olha o Ivar aí. O rei Egbert o entregou para o rei Eyla sabendo que o Eyla ia matá-lo. Você terá que me matar. E nós precisamos nos vingar. É isso que importa. Imagine os porquinhos grunhindo quando souberem o que fez o velho javali. Não tenha medo. Ragnar não pode estar morto. Mas o Ivar. Ivar não viu o Ragnar morrer. Ele não estava lá. Eita, preula. Esse maluco de preto é quem, velho? É como se fosse tipo um Odin da vida? Ah, isso faz sentido, né? Porque o Odin tem um tapa-olho no olho aqui e o cara tá sem olho. Vingar o nosso pai. Formaremos um exército. Formaremos um grande exército. Um exército maior do que qualquer outro. Eu sou o líder desse exército. Eita porra. Eu! E você vai me obedecer! Seu pai foi um grande herói. Vixi. Talvez o maior herói do nosso povo. Por isso, respondemos ao seu chamado e viemos vingar a morte dele. Também receberá Eita, o grande preula. Exército pagão, desembarcado na costa. Eu não sei se consegue entender o real tamanho dessa vingança. Nossa! Ragnar Lothbrok não era só o rei deles, papai. Era Nossa, o mais mano. Famoso do mundo deles. Em nome do nosso pai morto, em nome de Ragnar Lothbrok. Mano, se eles tivessem se unido sempre, né? Vamos declarar guerra. Caralho, Zé. Que Deus nos ajude. Agora os negros peidaram na tanga, fi. Agora deu ruim. Quem mandou mexer, né? Os filhos de Ragnar. Caralho, todos eles, mano. Me alegro de saber que Odin está preparando um banquete. Mano, que da hora, velho. Ele junto. Heróis que entram em Valhalla. Que dó, né? Que foi a única vez, né? Que lutaram junto. Então entrarei no salão de Odin, medo. No. E lá, eu esperarei pela chegada dos meus filhos. E quando chegarem, vou me divertir com as histórias. Nossa. Os Esir me darão boas-vindas. Minha morte vem sem desculpas! E eu vou aguardar as valquírias que me levarão para casa! Eita porra! Aqui é onde o nosso pai foi morto. A gente pode ser um momento quando
souberem o que fez com o velho javali. Vocês podem dizer o que quiserem, mas ele é humano. Começaram a falar dele como um deus, mas ele não era um deus, ele era um homem. Um homem com muitos sonhos e fracassos. E apesar de todos os fracassos, ele ainda é um dos maiores homens do mundo para mim. Eita. Quando eu era novo, eu tinha paixão pela vitória, mas agora, com a idade e tudo que vem com ela, eu perdi o desejo, perdi a força. Caramba, velho. No, literalmente, eles juntos ali, eles são literalmente imparáveis, né? Eram, né? Imparáveis. Só que brigavam tanto internamente que, né, impossível, pelo menos pelo que eu vi aqui, né? Cada um tinha um propósito, tinha um ideal ali que não junto não dava, né? Não casava. Então acabaram literalmente se matando, porque eles juntos não, eu acho que seria impossível. Ali, eu não diria impossível, né, mas eu diria bem difícil de alguém conseguir bater de frente, né. Velho, ficou muito foda esse vídeo aí, ficou essa montagem, né, ficou muito da hora com os trechos dessas partes. Meus parabéns aí ao Ragnar Edits. E muito obrigado também aos que comentaram aqui pra poder trazer esse som aqui. Curti demais, ficou muito da hora. E pessoal, eu peço pra vocês comentarem aqui embaixo sugestões de vídeos, de canais, de reacts, o que vocês querem que eu traga pra reagir aqui. Eu sempre tô lendo o que vocês mais me pedem, sempre tento fazer um filtrozinho e no melhor tempo hábil possível, de acordo com a minha disponibilidade, né, eu tento trazer aqui no canal mais breve. Eu vou ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Até!